280 inscritos já. Olha lá. Tiozão, você mata eu. Ai, caramba. Caminhão filha da puta, velho. Quase que eu caí. Mesmo, cara. É só assim, malandro. Puta, velho, mano. Deixa eu filmar aqui que tem dois moras ali parar de falar que você é doido. Aí, ó. Se liga. O quê? Ui! Vai falar! Puta, foi...